No vídeo de hoje, nós vamos mostrar todos os cavalos do Elas do Pepi. Vamos começar pelos garanhão. Rebenta, botão! Como é que vocês estão? Eu tô bom demais! Eu sou o Pepi Figueiredo e o vídeo de hoje tá muito top! Tá muito top, mas tem um trem errado. Começar mostrando minha tropa aqui. Meu garanhão parecendo um pivete. Não sei quem é responsável por lidar com os bichos aí. Tratar. Banho aqui é a Lourdes. Não, banho aqui é a Lourdes. Não. É a Lourdes. Eu tô fazendo cerca e puxando tórax. Não. Eu não sou responsável por banho. Eu gosto de dar banho. Seguinte, um beijo no seu coração, mas depois você faz um carinho no nosso garanhão. Não. Antes da gente começar, rimou e rebenta o botão. Antes de começar esse vídeo maravilhoso, hoje eu vou falar de todos os meus cavalos aqui da fazenda. É só aquela... Desculpa. Vou falar, É só aquela avó linda. É só enxerga a linda. Só a linda. Olha lá, o outro já tá... E aquele ali que ela enxerga? Só. Não tem mais animal aqui, não tem nada a ver. Não, só pra ela, só os dois. Não tem mais não. Seguinte, a gente amarrou aqui, ó, quase todos os animais da fazenda. Tem um lá, tem três pra cá, três pra cá. Tem bicho na barriga dos outros. Tem um destaque. Tem cavalo meu que tá fora. Eu não sei se eu vou lembrar de todos. Se eu não lembrar de todos, você me ajuda a lembrar. Demais. E se o Tutão não lembrar, que ele tá meio esquecido também, vocês da sua casa deixem nos comentários. Só que antes de a gente começar esse vídeo maravilhoso, você da sua casa já arrebenta o botão de se inscrever. Deixa o link no sininho e raça pros comentários. E é isso aí. E o salve fica pra quem hoje? O salve? É. Vou deixar um salve pro André. Hoje é de André, então. Filma eu com o garanhão da fazenda aí, ó. Vamos começar por ele, então, embaixador do PP. Aqui o vídeo é raiz, então já vai começar com os bichos tudo sujos mesmo, não tem problema não. Não deu nem tempo de lavar, mas é o que dá pra fazer hoje, né? O homem tá ficando velho também. Que homem? É o pior. O homem dá mais dele do que do cavalo. O cara, o homem tá velho. Então, galera, ó, vamos começar pelo garanhão da fazenda. E eu vou pedir pro pessoal aqui achar quantos que vale cada cavalo e vocês da sua casa também vai deixar a listinha aqui, ó. Ó, embaixador vale tanto, Olinda vale tanto, tal cavalo vale tanto, beleza? Então bora começar pelo garanhão, embaixador do PP. Para ele aí na morfologia. Mas pelo menos o parador que tá funcionando. O cara que dá banho nesse ar não tá funcionando, não. Pode ser demitido. Tá aí, embaixador do PP, o rei dos poeirão, essas faixas aqui é tudo dele. Tem outras lá pra dentro também. Ah, as mais, a de primeiro lugar, eu guardo lá dentro pra não estragar, pra não estragar, né? Pra estragar, é, claro. Tá certo, então. Sentiu? Tutão, você que é um cara que tá ligado no mercado do cavalo, você que recentemente vendeu o cavalo, adquiriu o cavalo novo, quantos que vale o embaixador? Mais ou menos, na sua cabeça, assim, se você pudesse colocar um preço. Lembrando, tem um garanhão afamado aí na internet, dos mais famosos do Brasil. Ele que é pampa de preto, registrado, macha picada... E vem com a produção top, né? Inclusive, a última ponta dele que nasceu é destaque. Destaque demais. No Brasil. Chegou gente aqui falando assim, essa ponta é de transferência de embrião? Falou, meu. Mentira, mentira, não é? É verdade. Falou, meu. Então, quantos... Você me deixou num bico de sinuca. Quanto você acha que vale, embaixador? Esse vamos logo que a gente tem que ir pro próximo cavalo. É muito? Tem 20 cavalos aqui. Esse cavalo vale uns 30? 30 mil a cobertura dele. Né? Tá vendo? Eu não sei, assim... Uns 30 quanto? É. Você acha 30 ou você abre? Imprensável, tem preço, não. Imprensável? Imprensável. Eu sei que o cavalo não tem preço. Mas eu tô falando assim, é pra estimular um preço, aí. Não, eu também vou na de abelha aqui. Não, não tem preço, não. Não. Você errou, assim. Ah, então, você acha 30? Ele falou pra colocar um preço. Então, você contar, vou contar, então. 30 eu paguei na Olinda. Quando ela era porra. Quando ela, não, quando eu veio pra cá, assim, novinho. A tia, a idade de... Da su... mais... Até acho é, que... Eu, então eu tô até aqui. Acho que a Olinda, quando tiver mais velha, vai valer mais. Entendeu? Você tá? Mas pede ajuda dos fãs pra eles deixarem nos comentários, perto do like aí. Deixa nos comentários, perto do like aí, no sininho, vão ver tudo aí, devagar. Bora pro próximo cavalo! Pô, vai ser mais um garanhão, que o outro já tá até limpando ele ali, ó. Porque aqui os caras não caçam da banho cavalo, não. Cavalo tem que ser feliz ali, ó. O cavalo tava rolando, né não? Ele entra dentro da lagoa, nada lá dentro. Tem que ser feliz. Ele gosta de limpo, tem que ser só aquela ali, ó. Não, eu sei, você só lava ela. Tá metindo o cavalo aí, meu filho. Vambora, o pessoal tá querendo saber quanto que vale cada um aqui na fazenda. Tem 20 cavalos pra ver. A próxima máquina. A outra já entrou pra baia. Cavalo voa no PP ali. Vamos ver a próxima máquina. Cavalo voa, não sei. Tutão já tá admirando ali, ó. Já não, tá não, não. Analisando. Sabe se ele parar no cavalo. Estamos agora, enquanto o parador tá parando ele ali na morfologia. Estamos falando de Avante Santa Marina. Um potro de 2 anos e meio, pampa de preto, amozigoto,
de marcha picada também. Ele que ainda não tem título nos poeirões, mas se Deus quiser, vem aí em breve com vários títulos pra gente. Agora eu te dar mais uma chance. Quanto você acha que vai o Avante? Olha aqui, ó. Avante? É. Lembrando que o Avante, ele é meu e do sócio, né? Dois. Ele é mozigoto. Ó, tu, esse cavalo cresceu aqui em casa. Cresceu. Olha aqui. Vai ver, não cresceu não? Cresceu. Pode falar o preço? Ele chegou aqui, ele é do tamanho de Olinda. Parece que vai parar o Olinda lá dentro daqui a pouco, que vai ser a próxima. Pode falar o preço. Você sabe que esse cavalo aí, eu tenho uma cobertura dele. Pra colocar aquela porra que nasceu ali, ah, porque tem... Nossa, gente... Quem que te arrumou essa cobertura? Você, ué? Os fãs que arrumou, mano. Ah, é, foi mesmo? Não, então... Cê é ingrato com os fãs! Não corta, não. Corta, não, cara. Não, aqui não a gente corta, não. É na lata. É, tudo pó na branca. Não corta, não, porque aí eu também tenho a cobertura dele. E minha meta foi mais difícil que a de Tuti. Os fãs bateu também. E os fãs é top demais. Eu falei que a Pepe que me deu a cobertura, por quê? Porque eu ganhei um desafio aí, valendo a cobertura do cavalo também. Não, mano, não. Teve isso. Teve isso, aí, teve isso. Tem duas. Eu tenho duas. Então não muda de assunto pra mim, não. Quantos que você acha que vai o Avante? Ele é mozigoto, um cavalo que vai chegar. Chegou chegando. Afamado. Afamado. 50 mil. 50 mil? 50 mil. A metade minha, né? Tá doido? Eu tô... Não tem jeito com isso, não, ué. Eu tô... 100 mil, então 50 quando, mil. Quando ele virar cavalo, nós vamos vender cota dele de 2,5% a 50 mil. Você tem ideia. Agora sem brincadeira, esse cavalo abriu aqui em casa. Chega, ele abriu mesmo, porque eu vim focado nele aí fazendo os exercícios. Isso, sem ninguém tá falando. Ele. Sem ninguém tá falando. Entendeu? Sem ninguém falando. Ninguém vem falando. Inclusive hoje. E hoje tem. Você vai montar na pipoca. Pipoca. E vai dar um rolê com ele. Deixa eu filmar lá de Tutão, então já vamos pro próximo animal? Ih, Tudy, mas tá bonito o cavalo, hein? Eu que tenho das Amazonas mais cameraman do Brasil. Pedi os fãs aí pra deixar logo perto do like nos comentários. Quanto vocês acham que vale o Avante? Agora nós vamos trazer a Olinda aqui. Põe a Olinda pareada com o Avante ali. A Olinda, ela é tipo o Pepe. Não pode comparar. Ó, você é garanhão respeitoso. É. Olha pra você ver o tanto que essa porra é desenvolvida, Tuti. Ela é menor, né? Ah, mas ela é longa. Aqui é a Cienina, tá vendo? Eu quero deixar explicado para os fãs aí que os animais também sujos assim, porque é o barro que choveu, graças a Deus, para, né? Graças a Deus. Tu tem para dar uma é. Aí é onde que tá. Mas agora que tá. Mas em breve vem uma reforma aí que você já contou pro senhor. Demais da conta. Já vai vir uma reforma aí. Aí vem uma reforma aí. Aí vem aí. Bom, ô, Abelha, pode amarrar o Avante aqui fazer um favor? Não, pera aí. Olha como é que está igual. Quase. Abelha, pode amarrar o Avante ali fazer um favor, vocês podem ver que é um garanhão afamado, mas que é um garanhão respeitoso. Quem vem educado aí. Passamos pra ela, que foi adquirida por Dinha, por 30 mil. Depois disso, ela já foi reservada campeã estadual do cavalo Pampa. Cepa de uma porra, ela já tem altura de... Se precisasse registrar ela hoje, registrava. Já tem aqui, ó, 1,42 de cerneiro. Isso, ela não tem nem 2 anos, ela faz 2 anos em dezembro. O papel dela tá de outubro, mas foi por conta de problema na hora de comunicar. Uhum. Pra não ter que pagar a multa. É uma porra sadiona. Quanto você acha que vale essa porra? Não, Abel, agora fala sério. É eu que vou falar, ué. Você que vai falar. Não, você tá errando tudo, tudo. Não, você falou que meus cavalos valem 50 mil, 50 mil, 30 mil. Não, eu tô falando que não eu quero você falar, não. Não quero você falar. Essa porra, o valor dela hoje? É. 70 mil. Aí, ó, viu? Na metade. Não, é. É? É na metade que eu tô falando, é. 70. Você fala das metades. Eu sei que... Não. Tô brincando, Deus. Essa é toda minha. Eu acho 70 mil um valor top. Não, não é? Se chamarem mim no peito, eu não vendo, não, mas. Que bom. É, ela é uma porra que. Você não acha igual, né? Quer ver essa porra indo embora? Ah, eu chorava, eu acho. Porque não deu sempre nós estamos com ela aqui. Deixa eu te falar, não tem essa opção, não. Ó, Beto, dá uma passadinha aqui nessa porra aí, só pro pessoal ver o calor, mas você passa fazendo. Não vem com meia boca, não. Não sou lindo no caminhão indo embora, não, não, tem jeito. Não vai acontecer, não, amigo. Não vai, quero, não. Não quero escutar essa frase. Tem loja de pisar também, olha. Vai. Caraca, nojenta. Ai, que vai derrubar ele. Não, pro cavalo tá aqui, só. Não vai passar. Queria deixar a informação e contrata esse puxador para o Aras do PP no futuro, beleza? Para aí, pelo menos eu vou fologia, então. Tô brincando, a B é do maior do Brasil, isso aí. A B, já. As duas mexidinhas que você deu esses dias já melhorou a frente de novo. Você não vê isso? Ela vai melhorar. É, ela vai. Para, minha égua na morfologia, cara. Lembrando. Que ela tem igual a mim isso aqui, ó. Ó. Só isso. Oh. Só isso. Se retire. Só isso. Se retire. Então vamos pro próximo cavalo, senão a gente não vai terminar esse vídeo nunca. Olha, essa potra vem destacando um sonho aí, é uma potra que... Ai, gente. Mas chegou muito nela, assim, pra...
Ah, tá bonita. E como é que ela tá hoje? Eu tô na novidade de arromba, cara. Ninguém vê que eu enxerguei. Eu tô na novidade de arromba aqui no meio do vídeo. Só os fãs que acompanham os vídeos meus sabem. É. E comprei um garanhão de pista novo aí. Pra entrar fazendo, trazer mais um garanhão aqui pra nossa macota. Bom demais. O velho passa mal. Tô brincando, esse não vai ficar aqui, não. O velho passa mal e pensando assim, meu Deus do céu, onde não é que vai cavar mais mal. Um garanhão, de sossega a gente demais, você tá doido. Não é? Que trancou essa gente. Meu, o cavalo inteiro, fala a verdade. Você vai limpar a baixa, você tem que ficar... No... Agora, tem que soltar aquilo, você tem que montar. É uma coisa calma. Aí você soltou, tirando a revoada, né? Revoada com o cavalo inteiro. Pior, um bocadinho. Não, tu não vamos estressar o papo, não. Quantos que vale essa porra aqui? Essa porra aqui? É. Ele é 40 mil! É mozigota. É, ué. Ai, meu Deus. É mozigota, tinha fechada. Não, ué. Não, 40 mil é um bom preço. É um bom preço. Eu não vendia, não. Fininha, essa porra, já viu? Já. Ela é feita de qual cavalo, você sabe? Você me falou, eu esqueci. Foi mascarado. É que era mais velho, né, gente? Aí mascarado, Águas Formosas. Quando nós fomos fazendo, tem que tirar aquele gnu de lá. Que gnu? Carregou a pra cá. Você não fala mal da nota, tá levando a barriga um embrião dos mais top. Você tem que parar com isso. Você fica desvalorizando a água dos outros. Então esse aqui é 40 mil? 40 mil. 60. Para aí, para tudo que vai chegar o destaque agora, hein? Eu não agora que... chega o destaque. Destaque já mostrou a linda já, meu. Trem arrumado. Ô, frapar o negócio não, só. Trem arrumado isso aqui. Tá filmando. Olha o destaque aí. Demorou pra você trazer essa porra pra cá, tá filmando aqui, senhor. Mas olha, Bela, essa potra aí não era do PP mais não, ué. Essa potra aí tá ficando aí, né? Não tem, não é... Mas já eu dei metade de mim pro seu irmão. Não, quero não. Olha, te não. Devolvo. Para aí, para, Tampoia. Para, um bocadinho. Lúcio, você não quer? Não, te devolvo. Quantos que vale, tudo? A fala parte a verdade. Da sua você vai falar e é o papo. Você vai falar essa e é o papo. Aqui? É. Ah. 5 mil essa tá bom. Essa potrinha aí? É 3 mil. 3 mil? 5 também, soltar. Acertou no valor. 3 mil, você pega isso aqui. Isso aqui, ó, e leva! Testa de ferro igual tatu! Não dá, ué! Olha essa água aqui pra você ver, olha! Pepe tá com as borras! Testa de ferro assim, meio que fazendo assim! Pelo menos a minha ponta na cabecinha de madeira igual a sua! Aquela sem rabo! Você tá gritando! É, sem rabo! Isso aqui é gabiru, você sabe? Gabiru? Não sei não, ué! Gabiru é aqueles bezerrinhos que não rende nada! Gabiru. Que bezerrinho que fica pra estrada? Eu sei o que você tá falando. Sabe, é o bezerrinho holandês. O que você trata os machos? E não vai de jeito não, nenhum. Não, o que você dá de comida não dá o peso. O cima que você dá pros outros, que trem. Dá, ué. Dá no leilão. Ficar aqui na fazenda pro juízo. O nome dessa puta agora é Gabiru. Solta pra brequiara. Solta, Gabiru. Para, Gabiru, então. Solta pra brequiara que no futuro abelha. Isso vai o dar o cara falou nos vídeos ali, rapaz. Não tô saindo da porra do abelha, mas a de Tute tem seu lugar. Aí, a de Tute tem seu lugar. Vou colocar no lugarzinho dela, né, coitadinha? Então, 5 ela mil é de cá e 40 de cá. Posso soltar as duas, por favor? Vamos pro próximo bicho aí, porque senão eu não vou mostrar tudo. Ô, Tute, quantos embriões que a cega já deu aí? 3. 3 embriões? Não, vai dar o terceiro, né? É. Dois estavam na barriga de receptor. Dois lavados. Eu acho que é lavado. Dois lavados. É. Dois confirmados. Dois confirmados. Tá um na barriga de Calego, ó. Isso. Como é que chama Calego? Um sinuzinho. Não, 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 Lu. Tirando não, ó. Ela tá boa, Calego, bonita. Aqui, eu tenho um mês que não monto nela, mas eu não sei se essa marcha ainda. Bom, pelo amor de Deus. É, ela não tá. Melão, que ela esquentou um bocadinho. Depois que ela esquentar, faz o quê? E depois que ela esquentar? Ela pica. Tá boa de rédea mesmo. Quantos que vale essa aqui, Tuti? Essa égua aqui. Ela é boa de embrião, hein? Boa. A mozigota. Pampa de preto. Essa égua hoje cobre 50, não cobre? Não, você não aguenta mais. 50 conta? Tô com você, Tuti. Não é, Abri? Tô com você. Você falou que você não tá agora. Dando, não, hein? Essa égua tá nos 50 mil. Vale. Tá doido. Nova. Olha aqui a anca, tá? Olha aqui, olha. Nossa. 2 anos e 7 meses que ela tem. Olha pra você ver. 2 anos e 7 meses. Descolocada, foi assim, descanelada. Ô, velho, tá quase uns 100 mil, você tá me falando 50 só. Tu aguenta não ser mais, não, hein? Se chute seu pega o som pra deixar nos likes. 100 mil, só entrar. Os fãs vão deixar no like, quanto que fala a Galileia? Vamos pra ele, futuro garanhão AB. Para de escavar direito aí. Para de escavar na morfologia direito aí. A gente vai dar uma coisa futuro garanhão, pai.
Para, um cavalo veio apresentar doce. Vou apresentar é? Também a boca. Nossa, você tá podendo emitir todo mundo. Se não dá banho, não sabe apresentar, meu Deus. Nós estamos precisando de funcionário. Vale um dinheiro, meu. Não. Quanto você acha que vale esse AB? Não vale igual a Tucci, não. Fala. Não. 60 mil. Ai, tá demitido. Vai, mano. Ô, mas é isso aí. Tá demitido. Eu não aguento mais. 60 mil. Por enquanto, acho que é vale dinheiro. No, nem hoje. Não prazo, não. No Pix. No Pix. Hoje tá valendo 70 mil reais, sem discussões, eu não quero saber. Também, acho que eu tô nessa 70 mil reais. Sacou? Hoje, tá? Porque ele não tem um potro. Igual a B, que hoje é do nosso Brasil, hoje. É, aí, só hoje. Tá até hoje soltado, hein? Então, tá fora, assim. 60 mil reais. Muito safadão, né, os olhos. É. Que tá bonito mesmo. Ele é bonito mesmo. Mandar um salve pros meninos aí de que levou o safadão também. Como... Esse é o menino chique. Davi? Tem um que chama Davi? Você apertou a memória do velho aqui, né? Só que os meninos é bacana, mandar um salve pra eles aí. Tá deixando safadão no luxo também. Vocês vão ver esse vídeo aí. Safadão tá bonito. Parabéns pra eles aí. Tá bonito. Inclusive, ô gato, uma foto safadão aí não é nosso mais não, mas pode aparecer no vídeo. Tá falado o valor aqui, então 70 quanto? Porque a gente que entende, 160 mil você pode embora. E ele tem uma marca. Esse potro é bonito demais. Ele já tem uma marca de nascença. Lembrando que ele tem um ano. E um ano é a fase que, teoricamente, o potro é mais feio. Mais feio, ainda mais macho. Ele é estruturado, né? Cheio, ué. Ele é cachorro. Tem caixa, rapaz. Tem. Olha a frente. Desse... Olha a anca desse cavalo, olha. Aí a frente, tem. A frente lançada. Olha aqui, olha. Olha a espada desse potro, olha. Já é musculada, já, ó. Já mesmo, daqui do pé. Olha. Olha aqui, velho. Você não vê isso. Não é igual aquela ali, não, olha. Olha aqui, olha. Vocês têm um cavalo desse de um ano dentro de casa? Oi. Mostra ele do lado de casa. Tem. Olha o topo do pescoço desse porno. Não dá muito tranco com a cabeça, senão você fica invertendo a cabeça dele. Olha aí, ó. Aqui, ó. Pega um pouquinho mais de trás, Lúcio. Deixa eu mais de trás, só pra galera ver, viu? Já viram aqui? Esse que vai montar primeiro é eu. Ai, gente. Quer comprar um pedacinho de terra? Quando eu tiver, Catute, quando eu tiver pronto, nem olho no osso, você vai ter mais, rapaz. Olha aqui, ô Luiz. Não é pra você ver. Daqui uns dias, pra pôr um prato aqui, pode andar com o prato, não cai não. Você acha que ele é bom de garupa? Demais da conta. Ele é todo bonito. A arupa de telizinho. Ele é igual aquele cavalo que eu comprei, assim. Ai, senhor. As patas assim. Como é que chama o seu cavalo? Dragão. Biscoito. Dragão, biscoito. É biscoito. Ai, biscoito. Eu tô querendo mudar. Biscoito, não, biscoito bolacha, você decide. Não, nada desse trem de biscoito. Tudo biscoito. Aqui, olha. Eu tô querendo mudar o nome de pra trovar um gosto de dragão. Ai, não, biscoito, se a gente que biscoito, já biscoito, pelo amor de Deus, não é aquele cavalo do seu pai que tá de quititinho. Que andava fazendo assim, não, ó. É pior que o dele. Não, aquele ali pra charrete, bobo. Ele não. Biscoito, é biscoito. Ele não tem aquele andado mesmo, não, mas. Esse potro aqui se deixou, ficou olhando. Tô muito satisfeito com ele, tá? Ô, Pepe, meu filho, imagina esse potro aqui com petisca, meu filho. Você não imagina isso, não. Vamos pro próximo cavalo aí, vai. Ó. Eu tô com um cavalo bom agora, uma porra mascarada. Ele tá chique, ó. Eu não tô aguentando mais você falando dessa potra. Hã? Não tô falando dela, não. Quem meteu foto nela ontem ali, ó. E desembolou foto nela pra ficar no celular aí. Aham, você acha ela linda aí, não quer? Mas quem postou nos status? Quem postou nos status? Eu postei, mãe. Se você falar que esse potro comeu ração usada aí, coisa demais, comeu normal, igual não, todos, igual todos outros, comem. Igual os outros, todos melhor coisa. Ei, tá bonito. Agora você imagina os filhos desse potro aqui em casa. Quando for tirar a filha dele com o Galileia. Daqui uns anos vai estar na área. Vai pingar no chão aquele trem bonitão e... É, e o povo querendo, já tem a forma, querendo apanhar. Galileia, linda. Vai ser pingar no chão. É verdade, menina. Que os anos pra vocês aí. Dá trabalho, dá eu não gasto. Eu não vou ter... Eu tô criando é pra poder vender mesmo, aqui, né? Vai. Estamos com ele agora, comandante origem da marcha. Esse é o povo que a gente quis sortear pros fãs. Mas acabou que o fã preferiu o dinheiro. E eu tava pensando mais pra frente isso, eu sorteava ele de novo pra vocês. Mas eu gostei tanto desse potro, que eu queria tirar umas cruzes dele aqui em casa. Então... Já reparou a orelha desse potro? Deixa a orelha dele lá, velho. Põe a orelha desse potro, chega a encontrar. Põe lá, ué. Põe a frente dele pra cá, velho, agora. Põe pra cá, velho. Os caras vão ver aí, olha. Eles vão falar, é pitão. Ué. Pitão. Ué. Tem um vento de orelha. Tem que jogar. Aí, ó. Oi. Importante cruzar, mas cruza mais. Olha
De orelha, acho que é o bicho mais bonito que engasga. É. É, de orelha. E ele tem a pressão pra andar, você já viu ele andando? De orelha, ele tá ganhando em mesmo dobrado. E ele não tá. E olha que ele não tá na carne mesmo ainda não. Nós estamos chegando. Chegar o trato nele pra ele fincar mesmo. Tá. Mas vai ficar bom. Quantos que vale? Esse aqui? É. Ah! Bicho é louco. Ele é um mosgoto também, tá? Pô, eu vou jogar 35 conto. Não, esse pode jogar 50. Eu acho que é o preço justo. 35 conto. Na metade. Não aguento mais esse cara. Eu não aguento mais o dele na metade. É lógico, você fala só os preços baixos, mas com o outro aqui, ó, bonito. Não, mas esse ponto já melhorou demais aqui em casa. Já, os 50 você pode pegar. Você vai ver, eu vou te dar aqui, eu vou colocar você 3 meses. Mas que estiver quase fechando 2 anos, você vai lembrar do que eu tô te falando. Assim, é, Pepe teve a visão nesse potro, igual ele teve a visão na potência. Na potência. Que eu falei que eu sou tudo, pode tratar da potência. É mesmo, foi mesmo. Que ela vai vingar, e eu acho que ela vem vingando aí. O próximo? Vamos pro próximo. Oi. Agora me limparam ele, ó. Esticou o pescoço, ó. Olha. Olha lá. Olha a orelha desse cavalo. Chega igual a tesoura, assim, orei igual do pai dele. Estamos com ela aqui, a égua campeã, limbra véia, penando 2 anos já para tirar um fiote. E se Deus quiser, vai vir um outro campeão igual o Halle. Vai chamar Halle do Pepe. Quantos que vai na limbra véia inseminada aí hoje? Ah, vou bater. Ah, inseminada? Vou bater, não sei. Tá inseminada de um cavalo top também aí. Ah, porque é um cavalinho, vai vir, vai ter 30 mil. Pode jogar em cima 30 da. 30 mil, metade do embrião, né? Que tá na barriga. Nem é, porque né, você vai dividir. É um terço do embrião. Eu tô falando assim, metade. Ver, 30 mil. Foi pra dobrar esse negócio aí. Uma égua colocada. Ai, gente. Eu tô falando que a vale 60. O embrião tá na barriga. A égua não vindo, não, irmão. O embrião tá na barriga. Não. Metade aí. E tá ele lembra que ela tá suja, mas ela tá um toco. Ele engordou demais. Tá um toco de égua. É isso aí? Ela tem estrutura, ó, sal. Olha a grossura da pela posse, viu? Estrutura, ó, sal. Ele é foda. Nossa, não aguento falar. Falar com amor. Vamos pra próxima que tá fazendo a gente ter até desejo de ver o fiote nascer, vai. Essa daí eu vou te contar, tá? Ah, meu pessoal vem dando banho aqui mesmo, ó. O pessoal tá focado no banho. Olha, nossa, gente... não. Agora aumentou. Não, agora. Deixa eu ver. Não, agora. Ah, vai criar, velho. Ô, velho, não olha aqui, velho. Não, agora aumentou mesmo, tu. Mas eu não aguento mais falar que ela vai criar. Mas sem? Falando, sem? Não creio. Ela é brincadeira. Ah, vai ser um pouco. Deixa eu pegar. Deixa eu pegar. É, agora aumentou mesmo, tu. Tá duro? Tá, moço. Tá muito maior do que tava. Aqui tá grande, ó. Na frente aqui, ó. Hoje é terça. Já chegou aqui. Com a panteira toda maltratada. Porra, que leite ela. Chega. Imagina quando... Quantos que vale isso aí? Foi mais um podo. Outro que é filho do Erros da Seada, Pampo Preto Musgoto, pode pôr tudo aí que tem aí, o pau quebrando. Pra fim de conversa, se fosse chegar aqui pra levar pra casa, quanto? 70 mil. Na metade. Pode levar. Olha como é que ela tá pesada, olha. Até o pé dela, olha. Ela tá até arrastando. Não, mas as calças não descem nunca dela mais. Tá faltando quem agora, tu, de cavalo, não sei. Não, tem muitos cavalos aí, né? Muitos cavalos. Muitas receptoras. Tem muitas receptoras. Tem até uma potrinha ali, meio. Os almeiros e a boca. Tem muito animal. Não pensa mostrar, não pensa. Nós temos uma revoada. Tem uma outra égua aí que ninguém fala dela, que ela tá pra criar aqui, ela é um tiro. Qual que é? Tainá. Tainá do aeroporto, é boa? É boa. Tainá do aeroporto. Quantos que vale a Tainá? Ah, não aguento mais escutar. Tainá do jeito que tá ali? 50. Na metade do poto. É, ué, tô falando metade, do poto. Quando eu falo 50, você é na metade, caiu. Do poto, que tá na barriga dela. É. 50 mil de parcela, né? É. 30 parcelas de 50 mil. Aí 1 milhão e 500. Aí a gente pode pensar. Entendi. Ele é ruim de vir colocar o preço. Olha aqui, meu filho. Essa noite, olha, a tá vendo o poto? Ele tá aqui, ó. Olha. Tá mesmo, ele sempre fica desse lado. Trinha. Essa é a trinha. Eu falei trinha. Essa régua aí, sexta-feira é a crise. Ah, não, você já falou várias. De quinta pra sexta, de sexta pra sábado. Deixa eu mostrar ela de costas aqui pra você ver como é que a barriga dela tá grande, olha. Olha a barriga dela aqui, olha. Tá passando pros lados, né, velho? Tá, olha.
Essa égua tá... Cê... Peito dela aqui também, ó. Você tava conseguindo dar leite panteiro, toda magra? Essa potrica, todo cuidado que nós tem com ela aí. É, quando ela chegou aqui, ela tava dando leite magrinho. Ela de leite, tá? É louco. Ela dava leite pantera, quando pantera tava ruim, né? Outro, Também tem pantera, que é a nossa sociedade. Não. Bailarina. Não, bailarina. Bailarina vale quanto, Tuti? Agora, sério. Ela não tem preço, não. Ela bailarina, é igual lá com você, igual eu falo. Ela é o kit ela... completo. É, mas aí charrete, o Bruno já falou mais uma coisa dela hoje. Ela é boa de criar, né? É, já falou isso hoje no charrete e sela, boa de criar. Não, a égua que não tem preço, não. Ô, ela é igual é. Machado. Graças a Deus, você falou. Imprensável. Aquela ali não vou falar preço dela. Graças a Deus, você falou alguma coisa que presta aí. Não dá pra vender. Não, não dá, né? Se vender essa égua... Graças a Deus. Fica ruim de trabalhar, porque ela faz tudo pra nós aqui. Ela toca um boi. Tudo ela é boa pra fazer ela aqui. Ela resolve tudo. Já sabe resolve. Trabalhar. Sabe trabalhar. Ela não pôr preço aí no momento. A que você mais acertou foi essa daí. Vai lá, você mais acertou. Uma égua pequena, assim, não tem um tamanho razoável, mas... Que resolve. Resolve tudo. Ô, gato, tira essa que eu falei, égua pequena. Eu não gostei de que eu falei isso, não. Não gostei, não. Tira ele aí. É doido. Não é mais de bailarinha. Tira é aí. É doido, gente. Tira aí, gato. Você gosta dela mesmo, né? Gosto de bailarinha, eu gosto. Égua pequena é só sua puta. Toda a minha raça, olha. Tamanho de bailarinha. Não, só gosto de todos, entendeu? Bailarinha resolve muita coisa. Você não gostou também. Ah, pensar que a Vina tá aí na hoje? Tão gorda que ela tá? Que aqui, ó, tá igual a guerreira. Tá. Tá dando papa. Tá dando papa de gordura. Não, mas o dela tá muito estranho. Ela tá vindo aqui, ó. Tá, é de gordura mesmo. Os caras não tá dando banho e não tá tirando os carrapatos dos bichos. Ah, isso daí é porque é difícil. Carrapato, nós cuida aqui. É difícil, senhor. É, que essa aqui teve muito mal. Nossa, que teve mal, hein? Teve mal. Teve, ó. Quem cuidou? Quem cuidou? Fui eu, né? Sem zoeira? Tira a mão dele. Foi o último que sarou. Ah, eu falei que você... Né? Aham, eu lavei, tanto que eu lavei. Seu nariz, nós dois. Não. Um lavava de manhã, de tarde. Todo dia que você chega aqui, ó. Ah, muito bom. Teve dia que Tuti não vinha pra lavar, Lud vinha lavar. Porque, né? Não, o dia que eu não vi. Quem é mais focado aqui? A Bela que tá descompromissado, fala com ele. Xinga ele. Xinga ele, porque tá xingando nós aqui, mas xinga ele. É mesmo. Ele que nos ajudou nós. Eu também. É, você que ajudou nós. Inclusive, agora nós vamos botar aí pra carregar um balaio. Não, o que tá aqui não. Lá embaixo eu falei todos. Esmeralda agora. Brisa você não falou, não falou? Brisa é minha agora, né? Brisa e esmeralda. Pai, não é não? Não, eu tô falando, você não esqueceu da régua. Ela é minha, não. Tem inclusive o embrião lá e a potrinha tá no pé, é minha também. Não, a potrinha tá no pé, não. É, só ela. A égua. O que tá na barriga da égua, tudo é meu. Né? Não, a potrinha é boa. Desumido, não. De velho. Não, não é. Não, tá, eu não troco com a potrinha minha na sua, rapaz. A minha pampa, sua. Eu posso dar uma sua, você pode estar montando ela bem mais anos que eu, mas eu não vou. Olha lá, olha lá. Você tá metendo o pé no outro. Você é dois. Olha lá, vocês ficam soltos juntos, eu estou brigando. Os dois ficam juntos, que palhaçada. Seguinte, galera, se faltou algum bicho, vocês deixem aqui nos comentários. Deixa aí também os valores, vocês acham que tá certo, quantos que vale, quantos que não vale. Tuti errou todos. Tuti errou todos. Não, errei não. Tuti deu palpite dele. É, não, tudo. Mas é a opinião. Cada um. Dele, cavalo opinião. É opinião. Não tem a fórmula correta, né, Abel? É, a opinião. Vocês deixam no sininho aí perto do like que eu vou ver os comentários aí dos valores. Do valor dos bichos. Beleza, então. Deixa encostadinho. Se inscreve no canal que tem vídeo com vocês todos os dias, 11h15. E tô avisando: tem novidade na área. Tem garanhão novo na área. Tuti vai tomar conta aqui, nós vamos construir mais uma baia. Fala em garanhão com a bandeira, me dá até um coração até gelo. Uma égua, tudo bem, mas mais uma onça pra tomar conta. Nossa! Em breve a gente vai estar reformando aqui. Vocês vão poder acompanhar a reforma. Se inscreve no canal pra poder ver. Somos mais de 1.200.000 inscritos nesse canal maravilhoso. E a Bela Gatinha tá na área. Famoso maior sapo cego do Brasil. Sério? Trazendo os vídeos pra galera aí. Rebenta, botão.